Boa noite. Hoje vamos falar sobre a feiticeira que conversava com as sombras. Feche os olhos e se concentre na história. Há um instante antes do sono em que o mundo desacelera e sua respiração faz companhia aos grilos. É nesse intervalo suave, onde as ideias se aninham para descansar, que você percebe a orla do bosque. Você não se lembra de ter caminhado até aqui, mas a noite o acolhe como se fosse um retorno. O ar cheira a terra úmida e erva esmagada, e o céu, a um só tempo profundo e próximo, derrama luz como se as estrelas respirassem devagar. A borda das árvores se recorta num perfil macio, folhas sobre folhas, e o vento passa roçando os ramos, escrevendo sílabas no escuro. É quando você percebe, algo sussurra. Não é o rumor do vento, nem o farfalhar dos pássaros que escolheram não dormir. É outra coisa, um fio de voz que não é exatamente voz, um pensamento que lhe toca por dentro como um dedo em torno do pulso, sentindo seu compasso e se afinando a ele. Você ergue a cabeça e a vê, como se ela tivesse emergido da sombra que sempre estivera ali. Morgana não invade o claro. Ela é o claro que aceita a sombra sem medo, e o escuro que não exige segredo. As asas, grandes como um abraço que pode cobrir todo o céu, permanecem meio recolhidas, as penas captando luz como água em conchas. Há correntes, sim, mas não pesam como punição agora. Parecem joias esquivas, lembranças que não exigem nada de você além de reconhecer que existem. Seus olhos têm a profundidade de uma noite sem pressa de acabar, mas brilham como brasas cuidadas. Quando ela inclina a cabeça, o contorno dos seus cabelos parece desenhar o vento. Você também ouviu, ela diz, e não é exatamente uma pergunta. A voz não corta a noite, ela acompanha, como o som de um rio por trás da colina. Eles chamam quem sabe ouvir sem querer dominar. Você percebe que está segurando a própria respiração e solta, devagar. E os sussurros, agora você distingue mais de um, deslizam por entre as árvores, toques aleatórios que aos poucos viram ritmo. São moles como musgo, alguns frios como a sombra sob uma pedra, outros quentes como o dorso de um gato adormecido na janela. Não são ameaças. São convites. Eu só ouvia um ruído, você confessa, sem saber de onde veio a coragem de falar em voz alta. Agora parece linguagem. Morgana sorri de um jeito que não precisa de dentes, um brilho leve nos lábios, e seus olhos se demoram um instante no seu rosto, como se ela olhasse além da pele. É a borda do sono que faz isso, explica. Ali, o mundo admite que pode ser mais de um. As sombras guardam memórias que o dia acelera demais para perceber. Se quiser, andamos um pouco, e eu lhe mostro como se coloca o ouvido no lugar certo. Você hesita, não por medo, mas por reverência. Há uma gravidade simples em estar diante dela, como estar diante de um lago grande. Você sabe que poderia mergulhar, mas alguma parte sua quer primeiro respeitar a superfície. Ela não pressiona. Apenas estende uma mão, e a noite ao redor parece inclinar-se discretamente para acompanhá-la. A mão não é fria, é fresca como uma pedra que esteve à sombra, e sua pele reconhece o toque com um alívio que você não sabia carregar. Não vou levá-lo aonde você não queira ir, ela sussurra, e você percebe que a frase não é promessa feita por obrigação, mas uma forma de respirar. Só vamos seguir o que já sussurra pela sua frátria secreta. Você pergunta o que é frátria, e ela ri, um som que parece fazer brotar pequenas flores noturnas nas raízes. É a família que o silêncio escolhe, ela explica. Os sussurros não se importam com sangue ou ferros, eles se ligam por quem sabe ouvir. Você dá o primeiro passo, e o chão do bosque cede como um colchão antigo, guardando as marcas dos pés de muitos antes de você. A cada passo, um cheiro novo lhe chega, a resina de um tronco ferido, o perfume tímido de uma flor que parece ter escolhido o escuro para se abrir. Morgana caminha ao seu lado, e a presença dela parece alterar o caminho o suficiente para que não haja raízes que enganem seu tornozelo, nem pedras que magoem. O mundo, ao redor, embrulha-se num tom que você reconhece sem lembrar quando aprendeu. É a cor do descanso. Não se apresse, ela diz, e você percebe que suas palavras também são um passo. Os murmúrios não gostam de ser perseguidos. Eles chegam quando entendem que não vão ser presos. Deixe que batam à sua escuta. Você testa, diminui o passo, solta os ombros, deixa a boca desarmada. A língua, acostumada a pensar palavras, descansa no céu da boca. Você ouve. O sussurro mais próximo se rende a um contorno. É uma lembrança que não é sua,
de mãos que plantaram sementes numa clareira, um riso ao fundo, o silêncio depois de um trovão que não caiu aqui. Ele roça sua percepção e se vai, satisfeito por ter sido escutado sem perguntas. Morgana observa seu rosto, e o que você não percebe de seus olhos, percebe no movimento sutil dos dedos. Vê? Diz por fim. Eles não querem respostas. Querem pouso. Há um carinho no modo como ela pronuncia pouso, e você imagina as asas dela, se abrindo e fechando, encontrando descanso nas brisas que poucos percebem. Mais ao fundo, outro sussurro tenta uma forma. Parece um medo, mas é só o eco de algo que já passou. Ele se apresenta confiando que não será usado contra ninguém. Você o deixa vir, sente seu peso leve no peito, um peso mais parecido com uma mão pousada do que com uma pedra, e o devolve à noite com um aceno interno. Morgana inclina a cabeça, satisfeita, e vocês continuam. Há um tronco caído adiante, musgo desenhando constelações na casca, e a lua repousa numa tigela de nuvens, derramando claridade suficiente para que as sombras tenham contorno. Vocês se sentam. Não porque a caminhada tenha sido longa, mas porque o corpo sabe reconhecer o conforto das pausas. Morgana se acomoda de lado, as asas envoltas pelas correntes que estalam de leve, como se cansassem de ficar mudas. Você olha para elas, não com curiosidade maldosa, mas com atenção de aprendiz. Ela segue seu olhar e o devolve com mansidão. Não dói, agora diz, quase como se falasse de outra pessoa. Esta noite decidiu ser gentil. Você concorda, porque algo em você sabe que noites também escolhem humores. Algumas são oceano, outras são copos d'água. Esta é um lago quieto que aceita pedras pequenas sem ondular demais. Você pergunta se é sempre assim, se as sombras sempre foram tão educadas. Não, ela diz, e os cantos da boca não caem por tristeza, eles só lembram. Mas quando alguém vem com intenção de descanso, elas sentam mais perto. É como qualquer coisa que foi mal interpretada a tempo demais. Relaxa quando percebe que não precisa se explicar. Vocês ficam quietos por um tempo, não um silêncio pesado, mas um silêncio que prepara o chão para sementes. Os grilos mantêm o compasso, e os galhos se tocam como quem cumprimenta. Um sussurro novo ensaia uma canção, e você percebe que pode escolhê-lo, não com posse, mas com atenção. Você mira nele como quem mira numa estrela e deixa que sua luz venha até você. É uma história curta, um fragmento. Uma criança que, certa vez, teve medo do escuro debaixo da cama, e o escuro, paciente, ficou ao lado dela até que o medo se cansou. Você sorri por dentro. Sente um gosto de chocolate morno na lembrança, mesmo que nunca tenha comido chocolate naquela casa. O sussurro faz uma reverência e se mistura no fundo, onde outros guardam mudanças de estação e latidos distantes. Os sussurros não têm lugar, você pergunta. Vivem aqui. Morgana faz um gesto largo, mas sem amplitude, como quem abre cortinas para mostrar que não há cortinas. Eles vivem onde cabem, diz. Entre a sua intuição e o que chamam de acaso. No fio que une duas palavras que você ainda não disse. No intervalo de um suspiro. Você acha bonita essa ideia e aguarda como se guardasse uma pedra lisa no bolso. O bosque responde com um sussurro que é quase uma gargalhada, não zombeteira, mas cúmplice, e o ar parece baixar um tom, mais grave, mais acolhedor. Em algum lugar, uma coruja rasga o silêncio com uma pergunta que não espera resposta, e a pergunta faz bem ao seu pulso. Você se lembra de que, antes de chegar aqui, havia preocupações rondando seus pensamentos, pequenas asinhas batendo contra as paredes por dentro. Elas não foram embora, apenas parecem ter encontrado um poleiro. Você olha para Morgana, e ela devolve não um conselho, mas uma presença, uma forma de estar que lhe permite ser sem a urgência de corrigir ou entender. Se quiser, ela diz, podemos seguir até onde esses murmúrios nascem mais claramente. É uma trilha de respeito, não de busca. A cada passo, você me diz se continuamos. Você pondera. Parte sua resiste por hábito, como quem já carregou sacolas demais e estranha quando alguém oferece ajuda. Morgana percebe sem invadir e, no movimento lento, desenha com o dedo sobre o musgo, traçando uma linha que parece brilhar por um momento. É um gesto tão simples que dissolve sua resistência como açúcar. Só se for ao seu ritmo, ela reforça, e você descobre que gosta do som do próprio ritmo. Agora, essa coisa discreta que quase nunca nota.
Vocês se levantam outra vez, e o caminho parece mudar de qualidade, não de direção. É como andar sobre um tapete feito de sombras dispostas para amparar pausas. O sussurro adiante, o primeiro que chamou, se torna mais nítido, não por estar mais alto, mas por você estar mais quieto. Ele parece vir de uma clareira onde a luz não entra por obrigação. Cada folha que se move tem uma intenção e uma gentileza. No trajeto, Morgana lhe mostra, sem palavras, como encostar a mão nas cascas e ouvir com a pele. Como ficar um segundo a mais com os olhos fechados para perceber as cores que só existem por dentro. Como aceitar que alguns sussurros não te procuram, e está tudo bem, não é falta, é escolha. Você pergunta de onde ela aprendeu essas coisas, mas sua pergunta se desfaz antes de ser dita inteira, porque você entende que a origem aqui vale menos do que a prática. Ainda assim, ela adivinha o rastro da sua curiosidade e oferece algo sem peso, de aprender com o que se recusava a calar, e com o que só queria um lugar seguro para ser. Às vezes fui eu. Às vezes eram outros. Você sente que pode confiar nesse tipo de resposta, uma que não decora a própria imagem. E confia. E o passo seguinte parece mais leve. O bosque agora cheira a chuva antiga, a promessas cumpridas em dias que já passaram. A temperatura cai um pouco e sobe em seguida, como se a noite estivesse ajeitando cobertas. Vocês chegam a uma curva que não é curva, porque não há caminho traçado. Há apenas uma decisão do corpo em relação ao corpo do mundo. Morgana toca seu ombro, e o toque é tão natural que, por um instante, você acredita que sempre esteve ali, como um colar que você esquece que usa, até alguém elogiar. Estamos quase, ela diz, e você percebe que quase não quer dizer distância, mas prontidão. Você está quase pronto para ouvir o que chamou. É como ficar em pé na beira de um lago e sentir que, enfim, a água tem a mesma temperatura que você. Não há choque. Há encontro. No centro de uma pequena abertura, onde a terra parece ter sido alisada por mãos pacientes, a sombra é azul, da cor da veia que corre no pulso. É ali que os sussurros se ordenam, escolhendo, entre si, quem vem primeiro. Você sente a vontade de perguntar o que deve fazer, mas não é preciso. Morgana se mantém a meia distância, numa guarda que não é rígida. É a guarda de quem entende que proteger é, antes, criar espaço. Escute como você gostaria de ser escutado, ela sugere. Sem pressa, sem saldo, sem pesado. Deixe que o mundo diga algo de si, e responda apenas com estar. Você faz isso. Respira. Deixa um pedaço de você sentar-se no fundo, onde as coisas decantam. E quando o primeiro sussurro dessa clareira toca seu ouvido interno, ele vem com uma imagem que você jamais esqueceu e que, mesmo assim, chegou limpa. Você, pequeno ou grande, numa noite qualquer, com um cobertor que tinha o cheiro do sol, embora fosse noite, e a certeza bobinha e imensa de que, fechando os olhos, viajaria. Você não tinha palavras para isso à época, mas agora tem, e as dispensa, porque percebe que a experiência não precisa delas. O sussurro pousa, feliz. Você, sem perceber, sorri. Morgana, do lado, sorri junto, mas não por refletir você, por sentir o movimento das coisas. Vai ser assim, ela explica, quase no ouvido, sem se aproximar demais. Alguns serão seus, outros de ninguém e, por isso, de todos. Não é preciso guardar. É o bastante acolher. Você agradece com um aceno. Não sabe a quem agradece. À noite, a ela, a você, aos murmúrios, e descobre que as sombras não exigem protocolo. Elas se contentam com sinceridade. O cansaço bom da cabeça que se aquieta começa a afundar nos ombros, a coluna encontra um eixo menos preocupado, os calcanhares lembram que podem existir sem estar prontos para escapar. O bosque, percebendo seu corpo reorganizado, afina seus sons para redobrados. Uma brisa decide aprender seu nome e passa, declarando-o em um idioma que nunca terá gramática, mas sempre terá sentido. Morgana recolhe um pouco as asas, como quem ajusta as cobertas para que você fique mais confortável sem sentir que foi movido. O metal leve de uma corrente toca a pena e faz um som que você adoraria guardar num bolso. Você se pergunta se vai lembrar de tudo quando acordar, e a pergunta, ao invés de apertar, se deita ao seu lado, preguiçosa. Morgana percebe e encoraja. Não precisa lembrar com a cabeça. O corpo lembra do que foi gentil. Um último sussurro se prepara, encorajado pela quietude que vocês construíram juntos.
Ele não é dramático. É um pequeno trecho de uma canção antiga que você não sabe cantar, mas reconhece como se um parente distante tivesse assobiado no quintal, quando você era outro. Ele passa por você e deixa uma pequena vontade de repetir. Você não repete, porque a vontade, às vezes, é mais bonita do que o gesto. Você se encosta um pouco mais no tronco que escolheu, e a textura da casca agrega um tipo de cumplicidade ao seu descanso. Rugosa o suficiente para lembrar que você não está sonhando, macia o bastante para permitir que você sonhe. Morgana inclina o rosto para o céu, talvez para conferir as estrelas, talvez para medir o tempo de uma nuvem, e quando volta a olhar para você, faz com a cabeça um gesto curto, de aprovação. Por agora, basta, ela diz. Nada adiantaria se nos enchêssemos de murmúrios como quem coleciona pedras. É melhor levá-los como se leva o cheiro de um lugar amado, sem peso, mas verdadeiro. Você concorda. O bosque concorda. À noite, com sua paciência de mãe que sabe exatamente quando fechar a janela, concorda também. Vocês se levantam juntos, não porque a clareira peça, mas porque o corpo pede movimento depois de compreender. A trilha de volta até a borda do bosque é ainda mais simples agora. Os passos se entendem com o chão sem precisarem negociar. Um grilo, mais ousado, assume a direção da orquestra. Em algum lugar, um galho estala, avisando que está tudo bem. Quando a orla aparece outra vez, você percebe que ela não é um limite, mas um convite contínuo. Morgana para o seu lado, as asas desenhando um abrigo que não cai sobre você, mas que poderia, se você quisesse. Ela olha para a mesma direção que você e, por um pequeno momento, vocês compartilham o mesmo olhar, aquele que não busca, que apenas vê. Se quiser, voltamos, ela diz, e a frase não é uma promessa distante. É um lembrete sereno de que algumas portas ficam onde devem ficar. Os sussurros não foram embora. Eles não têm pressa. Você sente o peso doce do cansaço virar para o lado certo dentro de você, como um livro que se fecha sem você ter que fechar. A beira do sono está de novo à mão, e você percebe que é um lugar que se aprende a reconhecer como se aprende a reconhecer um caminho de casa. Morgana se afasta um passo, o suficiente para lhe dar o espaço de que precisa para atravessar esse limiar do modo que for mais confortável. O bosque, atrás dela, respira. A noite, ao redor, guarda. Você respira também, uma vez, duas, e a escuridão perde qualquer vontade de assustar. É apenas o tecido onde os sonhos são costurados com a linha do que você, agora, é capaz de ouvir. Morgana, com um aceno leve, o saúda não como quem se despede, mas como quem dá licença. E você, deixando-se cair com cuidado dentro de si, aceita, sabendo que há murmúrios que só você e ela ouvirão, sempre que a borda do sono se abrir como uma orla gentil. Você não dá um passo para longe do que acabou de sentir, dá um passo para dentro, como quem puxa a coberta até o queixo. A orla ficou para trás, mas também ficou consigo, como uma mão morna no ombro. Morgana acompanha seu compasso. Há uma delicadeza calculada nos gestos dela, como se cada movimento fosse um convite para que sua atenção se acomodasse onde melhor couber. Antes de seguirmos mais fundo, podemos combinar algo simples, ela diz, e a palavra combinar tem o mesmo peso de arrumar travesseiros. Nada de juramentos que apertam. Só um pequeno fio para lembrar o caminho de volta. Você pergunta que fio é esse, e Morgana sorri sem mistério. Ela ergue a mão e, entre os dedos, a noite se condensa num traço. Não é escuro tanto quanto é denso. Um fio que parece feito de silêncio e brilho de estrela ao mesmo tempo, como se tivesse sido tecido com as horas em que ninguém precisou se explicar. Quando ela o segura, o fio não corta, desliza. E, quando se aproxima, você percebe que ele emite um som quase inaudível, uma nota única que combina com a batida do seu coração, como se ajustasse a ela por vontade própria. Não é uma corda, explica, sua voz aveludada. É lembrança. Um fio noturno para o peito não se perder na pressa. Você estende a mão, curioso e tranquilo, e ela apoia o fio na sua palma. A sensação é a de encostar em água parada e morna, um frescor que não arrepia, apenas espalha. O fio repousa e, num gesto leve, como quem fecha um colar, Morgana o encosta ao seu pulso. Ele não se aperta. Deita-se ali, um anel de luz escura que se ajusta como se conhecesse o formato de você desde sempre. Este é o pacto, ela diz, olhando para o seu rosto como quem confere se o cobertor cobriu os pés.
Você promete ouvir com gentileza. As sombras prometem falar apenas o que cabe. Nenhum de nós força. E, se algo doer, o fio puxa de volta, sem vergonha, sem cobrança. Você concorda com a cabeça. O gesto é tão pequeno que mal move o ar, mas basta. O fio responde com um brilho quase invisível, uma pontinha de luz que dança e volta a repousar. Em seguida, Morgana toca o próprio pulso, no mesmo lugar. Não aparece nada ali, ou talvez apareça e você só não precise ver. Porém, a sensação de que algo foi espelhado se instala, suave, entre vocês. Como dois nós de uma rede que se estende por cima do sono. A trilha se aprofunda sem que o caminho mude de direção. É você que aprofunda. As árvores, mais altas, não fazem sombra de medo, fazem sombra de abrigo. Algas de luz baixam dos galhos em fiapos. Talvez sejam flores, talvez sejam restos de alguma aurora que decidiu dormir mais cedo. O chão se oferece fofo em trechos, firme em outros, e a alternância é boa. Onde a terra amolece, seu passo cede como em areia quente com vento fresco. Onde endurece, dá segurança sem dureza. Seu peito, aquele lugar onde as pequenas urgências gostam de bater asas, sente o fio. Não por aperto, mas por memória. Cada inspiração encontra um trilho, e cada expiração o percorre até o fim, sem tropeços. Morgana percebe, não por magia declarada, mas pela tensão que ela lança sobre você como quem derrama um chá quente numa xícara e espera a temperatura certa. Deixe que o fio escute com você, sugere, a voz a meio caminho entre conselho e canção. Ele sabe o que ficar e o que deixar ir. Você tenta, e descobre que não há técnica nisso, apenas consentimento. Pensa nas preocupações que antes agitavam a cabeça como pássaros num sótão, e sente uma delas pousar no fio, experimentar, e, satisfeita com a textura, despregar-se devagar. Ela não vai embora como quem foge, vai como quem encontra um lugar melhor para dormir. Mais adiante, o bosque abre uma passagem estreita por entre dois troncos que cresceram de mãos dadas. Morgana passa primeiro, e as asas roçam leve nas cascas sem machucar. O som é de tecido grosso aéreo passando por madeira, um sussurro grave. Você passa em seguida, e seu pulso encosta, sem querer, num lodo iluminado que não suja. Um brilho pequeno corre pelo fio, como um vagalume que decide acompanhar um pouco mais. Você ri baixo, e o riso não ecoa, absorve-se no verde. O rio aparece sem alarde. Não é largo, nem raso, é exato. A água corre tão silenciosa que parece estar conversando em língua própria, e você entende apenas o ritmo. Sobre as pedras maiores, o musgo é uma almofada antiga. Morgana para na beira, descalça com um gesto simples que parece retirar dela o peso do mundo. Molha os dedos, e a água responde com a mesma nota do fio, só que mais profunda. Ela olha para você. Quero lhe mostrar como o pacto conversa com a água, anuncia. A água sabe guardar o que a gente não deve carregar até a cama. Você ajoelha ao lado dela, e ambos encostam os pulsos no espelho líquido. O fio não se desfaz, não se molha. Bebe. A sensação é de um pano molhado sobre a testa quando a tarde foi longa demais. Um pensamento tenso, aquele que insistia em dizer que você deveria estar em outro lugar, fazendo outra coisa, afrouxa como um nó que estava mal dado. Morgana não comenta. Só permanece, e o permanecer dela é o que as coisas precisam para se ordenarem sem barulho. Se quiser, entregue um medo pequeno, ela sugere, leve, como quem pede que você deposite uma moeda numa fonte de desejos. Nada que você não queira deixar. Você encontra um medo menor, do tamanho de uma sombra de gaveta. Ele se chama Isi, e costuma aparecer quando você está quase contente. Você o segura um instante e percebe que, do lado de fora, ele é menor do que parecia por dentro. Encosta o Isi no fio, e o fio, de bom grado, o dissolve na água em forma de cor azulada que não corresponde a nenhuma tinta que você conheça. A água leva rio abaixo, tranquila, sem resmungos. O peito responde. Um espaço abre, não por falta, mas por visita. O ar entra e sai pelos novos cômodos que se formaram. O sono, do lado de lá de você, dá 2 passos para perto. A travessia do rio é tão simples que você só percebe que atravessou quando já pisou na margem oposta. Morgana faz um gesto que ajusta o vento,
como quem recoloca uma persiana para evitar que bata. As folhas obedecem, mas não por subserviência, por amizade antiga. Você aprecia o modo como ela trata o mundo, sem superioridade, sem humildade exagerada. Só com o respeito de quem conheceu feridas e soube cuidar delas. Agora, o fio quer um nó, ela diz, tão casual quanto ao pedir que você aperte melhor o laço do próprio sapato. Não aqueles que prendem. Um nó que lembra. Há um lugar entre o osso do peito e a pele, perto do externo. Quando tocar ali, pense numa palavra que lhe acalme. Você toca onde ela indica. É um ponto que raramente recebe atenção, e só o ato de tocar já alivia. A palavra vem sozinha, uma que você já usou para acalmar criança e que agora se oferece a você como se finalmente se lembrasse de que se importava. Você não a diz em voz alta, deixa que o fio a leia pela pele. Ele vibra uma vez, e o nó é feito. Não sente peso, não se vê. Sabe que está ali porque, de repente, sua respiração tem um lugar favorito para descansar. Os murmúrios, como se tivessem esperado por esse gesto, se aproximam um pouco mais. Não o circundam, não o cercam. Sentam-se com vocês, à margem de um claro que começa a se desenhar adiante, onde o escuro não é ausência, é qualidade. Algum deles traz o tilintar de colheres em xícara. Outro, o som de chuva no telhado de uma casa que você nunca visitou e, mesmo assim, reconhece. Eles estão calmos como animais que aprenderam que a mão não morde. Nem tudo que sussurra pede entendimento, Morgana lembra, os olhos brilhando com lampejos que não vêm de fora. Alguns só pedem companhia. O pacto é isso, fazer-se companhia nos lugares onde antes você se deixava sozinho. Algo mexe um pouco mais adiante, como uma sombra que não decidiu se fica árvore ou corça. É um movimento sem urgência, mas ele toca na sua lembrança depressa, aquela que brota quando algo surpreende. O fio responde com um calor discreto no pulso, um aviso que não assusta, apenas endireita. Morgana acompanha seu olhar e, sem invadir o que você sente, coloca uma mão no seu ombro. Você percebe, com um leve espanto, que o toque dela não é pedido de calma. É calma. Ele só quer saber se o seu e se voltou, ela brinca. Diga que não. Que agora você tem um nó que canta baixo. Você não precisa falar. Inclina o corpo 1 centímetro, como quem dá espaço para quem chega sem se espremer contra a parede. A sombra, satisfeita, escolhe ser corça por um momento, ressurge em patas leves e desaparece entre as samambaias, deixando um desenho de rastro como um sorriso na terra. O fio fica quieto outra vez. O caminho adiante se torna mais escuro de cor, não de essência. Há fungos que brilham rente ao chão como lanternas de crianças, e troncos caídos que se transformaram em pontes arredondadas pelo tempo. Cada ponte, um convite a atravessar com passos que não estalam. Você se surpreende com a vontade de bocejar, não por tédio, mas por descanso que já ensaia. Morgana, por sua vez, boceja também, e o gesto é tão humano que você esquece o que ela carrega nas costas. As correntes tilintam com uma doçura que nenhum ferreiro teria planejado. Ela apanha do chão uma folha de formato estranho, concava no centro, e lhe entrega. Dentro, uma gota de resina translúcida perfuma o ar com doçura discreta. Cheire, ela pede. É um perfume que a noite usa quando quer que o coração confie que pode desacelerar. Você inspira e a nota aromática abre uma janela que dá para uma memória de lençol recém-lavado secando ao sol, embora seja noite aqui. O peito obedece sem argumentar. As costelas parecem fazer uma reverência. O sono dá mais um passo, encosta as costas na sua, e você não se incomoda. O pacto se mostra útil em detalhes que você não esperava notar. Quando um galho se projeta de repente, o fio já lhe avisou com um formigamento simpático no dedo indicador. Quando um pensamento tenta se impor com urgência, o nó sobre o externo canta, lembrando a palavra que você escolheu. Quando a mente tenta ensaiar um diálogo que não acontecerá, os murmúrios se encarregam de cantar por cima, como pássaros sobre o mercado. Mais uma vez, a trilha se estreita, e os dois caminham lado a lado. Morgana passa uma das asas à sua frente por um instante, não para bloquear, mas para abrigar de um vento menos delicado. A penugem mais interna toca o ar que toca sua pele, e o efeito é de coberta leve. Você sente uma vontade de agradecer que não quer virar fala. Ela entende sem ouvir e responde com um olhar de canto, satisfeito,
como quem confere que uma panela no fogo está em boa temperatura. Às vezes, o noite pede um símbolo, ela comenta, quase como uma historinha ao pé do ouvido. Não uma regra. Um lembrete que nossos dedos possam encontrar na escuridão. O fio é isso. Você o tem. Eu o tenho. E a trilha nos tem, sem que a gente se perca dela. Vocês chegam, enfim, a um lugar onde as árvores recuam como convidados educados abrindo espaço à sala de estar. O chão é coberto com folhas secas de muitos tons de marrom e cinza, e cada passo seu toca uma nota que some no ar antes de cansar. No centro, há uma pedra baixa, larga como um colo. Morgana pousa as mãos sobre ela, respeitosa. A pedra responde com calor de dia antigo guardado. Vamos selar, ela diz, e a palavra selar poderia, em outra boca, soar como ferro quente. Na dela, é um beijo na testa. Ela convida você a colocar a mão ao lado da sua. Você obedece. O fio no pulso fica quieto e, ao mesmo tempo, presente. A pedra lança uma vibração suave que sobe pelo seu braço como um gato caminhando no encosto de um sofá. A vibração chega ao peito, toca o nó, e dali se espalha ao resto do corpo como uma maré que não derruba castelos de areia, apenas arrebenta no lugar certo. É isso, ela sussurra. Selado. Não que isso nos prenda, mas que nos lembra. A noite é nossa conterrânea, e as sombras são cartas que o mundo escreve com a mão esquerda. Você afrouxa os ombros do jeito que só afrouxava quando alguém lhe dizia que já era tarde e que amanhã havia tempo. O sono, paciente companheiro, se ajeita melhor atrás dos seus olhos. Os murmúrios, percebendo a forma como seu corpo se acomoda, diminuem o tom como músicos afinando instrumentos antes da melodia principal. O fio no pulso é uma pulseira invisível que qualquer criança aceitaria usar sem que coce. Morgana recua a mão, mas não se afasta de você. A presença dela agora é uma poltrona em que você poderia se sentar a qualquer momento. Agora, posso ensinar como se escuta mais profundamente, ela diz, quase alegre, sem pressa. Com o fio, você já não precisa vigiar o portão. Pode fechar os olhos e permitir que a escuridão lhe traduza a si mesmo. Você concorda, e o concordar é um assentir do corpo todo. Sente que o lugar onde estão tem a gentileza de uma sala arrumada para receber histórias. Os ruídos de insetos se transformam em pontuação, as folhas em margens. Pela primeira vez em muito tempo, você se percebe confortável em aprender algo novo sem medo de errar, porque o erro, aqui, nem seria trocado, seria só outra forma de caminho. A noite não pesa. O fio canta baixo. No seu peito, a palavra escolhida ainda vibra como um sino que ninguém mais ouve, mas que todos respeitam. Morgana observa com cuidado de quem sabe que as coisas mais importantes dependem de tempo e de um tipo de silêncio que não se impõe. Ela abre um pequeno espaço com a mão, como quem desenha um título no ar, e você sente que a aula que virá não vai ferir nenhum canto do seu descanso. Pelo contrário, vai acolher o que já começou dentro de você desde a orla do bosque. Você ajeita a postura sobre a pedra, não porque precise, mas porque é bom ouvir o corpo e oferecer a ele o mesmo conforto que se oferece aos pensamentos. O fio no pulso, atento, repousa. O nó sobre o externo responde com assentimento. E, com o pacto feito, selado sem peso, a trilha à sua frente, a trilha por dentro, se aprofunda um pouco mais, como um lençol que se puxa até cobrir os pés. Você respira, e a noite respira com você. E está tudo certo para aprender a ouvir o escuro. Morgana se aproxima um passo apenas, suficiente para que a presença dela apare a borda do mundo ao seu redor. A clareira respira com a calma de quem já viu muitas noites passarem, e você, sentado à pedra morna, sente o fio no pulso repousar como um animal doméstico que escolhe seu colo. Ela sinaliza com a cabeça, sem pressa, e a aula começa como a brisa, antes de você notar. Há 3 escutas, ela diz, a voz sem arestas. Há do mundo, há do entre, há do dentro. Começamos pela do mundo, porque é a mais fácil de escutar sem se forçar. Você deixa o corpo encontrar uma postura que não pede nada dos músculos. Os joelhos soltos, a coluna só o bastante erguida para a respiração passar com conforto. Morgana fecha os próprios olhos por você e, de algum modo, isso lhe dá permissão para fechar os seus. A escuta do mundo não é caça, ela explica. É colher. Deixe que os sons cheguem, como frutas caem quando amadurecem. Você obedece.
Primeiro vêm os grilos, que já estavam ali, mas agora ganham textura. Percebe que não cantam a mesma nota, são vizinhos harmonizados. Depois, um sapo distante testa uma sílaba, desiste, e o abandono é tão bonito quanto um verso completo. O ar acerta seu cabelo de leve. Você escuta a passagem dele como quem lê uma linha que alguém escreveu na sua pele. Ao fundo, muito ao fundo, há o som de algo assentando, talvez uma fruta, talvez uma estrela. O fio, discreto, acompanha de longe. O nó sobre o externo responde com um vibrar tímido e contente. Morgana fala mais baixo, como se conversasse com você dentro da sua cabeça. Não se esforça. O esforço faz vento. A escuta prefere a brisa. Quando a escuta do mundo se estabelece, ela muda a pauta com um gesto tão pequeno que poderia ser um brilho nos olhos. Agora, a escuta do entre. É onde as sombras costumam falar, não como vozes, mas como mudanças de densidade. Abra a mão, palma para baixo, e passe-a sobre o chão, sem tocar. Você estende a mão e a move devagar, como quem acaricia um animal que ainda precisa de confiança. A poucos dedos da terra, algo esfria e esquenta, em ritmo próprio. Há um ponto, perto de uma raiz exposta, que exala um frio doce. Você para sobre ele e escuta não com os ouvidos, mas com as costas da mão. Surge uma sensação de foto antiga, um par de pés pequenos correndo brincadeira em volta daquela árvore. Não houve risos, houve a formação da ideia de rir. É um contorno, não um relato. E, ainda assim, você entende. A sombra guardou o que valia, o impulso primeiro da alegria. Sombras são memórias em repouso, Morgana diz, sorrindo ao perceber onde você pousou a mão. Não precisam ser decifradas. Só não gostam de virar pó. Você move a mão e encontra outros bolsões de densidade. Um deles traz um peso que lembra uma tarde de nuvens densas, outro, um leve duvidar de si, como quem ensaiou dizer algo e mudou de ideia. Morgana acrescenta, como quem oferece um lençol extra, se um entre pesar demais, o fio puxa de volta. Escute o suficiente para saber que não é seu. E atravessamos juntos. Você testa seu limite. Numa dobra de sombra, perto da pedra, um medo pequeno se apresenta. A imagem rápida de uma porta que não se abriu de primeira. Você o acolhe sem pegar para si, e acontece algo que surpreende. O medo, ao ser visto sem ser agarrado, começa a se mexer como gato que se espreguiça, e termina se acomodando no chão feito lã. Você quase ri. Morgana percebe. É isso que quero dizer quando falo de traduzir. O medo preferiu virar descanso quando entendeu que não tinha que trabalhar para você. O passo seguinte chega naturalmente. Agora, a escuta do dentro, ela continua, e sua voz parece uma mão que apaga a luz do quarto devagar. É a mais delicada, porque aí mora o que você pensa ser você. Mas o que mora aí também gosta de atenção leve. Você leva a atenção para o peito, onde o nó canta seu refrão manso. A palavra escolhida brilha por baixo como uma brasa boa. Chega um pensamento que sempre tenta ordem, listas, horários, pendências. Em outros dias, ele viria com jaleco e prancheta. Aqui, ele entra de chinelos. Você sorri para ele como quem cumprimenta o zelador do prédio, com respeito, sem convite para café. Ele se dá por satisfeito, recolhe a prancheta e promete passar mais tarde, ou quem sabe amanhã. Quando dentro ouve o dentro, Morgana orienta, o dentro descansa. Verdades que costumavam aparecer como alarmes começam a parecer travesseiros. Você não deixa de saber o que precisa, só para de correr em volta do que já está sentado. Você decide experimentar com uma verdadezinha difícil, dessas que você havia empurrado para depois. Ela tem forma de frase curta, estou cansado. Sempre que aparecia, você a varria para debaixo de alguma obrigação. Agora, você diz por dentro sem drama. A frase, sem resistência, se deita no chão da consciência como uma manta. Apenas isso. Ao invés de cortar sua energia, ela reorganiza. Onde antes você tentava estar alto, pode agora sentar. O fio vibra com aprovação calada. Viu? Morgana confirma, não por vaidade, mas por compartilhar a alegria da descoberta. Verdade não é chicote. É luz de abajur. Quando a acendemos, enxergamos o suficiente para não tropeçar no caminho até a cama.
Ela faz uma pausa que o corpo agradece. Depois, ensina uma brincadeira. Vamos escrever com sombra, propõe. O alfabeto do escuro tem 3 sinais: ponto, traço e pausa. Com eles, você diz quase tudo o que importa. Você observa as mãos dela desenhando no ar. O ponto é um toque com a ponta dos dedos sobre o chão, curto, manso. O traço é uma passagem leve da palma a poucos centímetros da terra, como você já estava fazendo. A pausa é o recolher das mãos para junto do peito. Ela compõe uma pequena frase no ar, e mesmo sem traduzir para palavras, você entende algo como estamos bem, agora. Você tenta. Um ponto sobre a terra, um traço por cima das folhas, uma pausa perto do coração. O mundo responde em microsinais. Uma folha se vira ligeiro, um grilo muda a cadência por um compasso, o fel doce no ar fica mais evidente. O escuro não tem pressa de nos interpretar, ela diz. Ele só devolve. E na devolução você se reconhece. Você percebe que, se ouvir com gentileza, as coisas se apresentam menos como enigmas e mais como formas que aceitam companhia. Um pensamento ansioso tenta subir como bolha. Você o acolhe, dá a ele um ponto, um traço, uma pausa. Ele se aquieta. Outro medo, um pouco maior, aparece com roupa de urgência. E se eu esquecer como se faz quando amanhecer? Você olha para o fio, e o fio responde com a lembrança que é sua função: puxar. Amanhã não será a prova. Amanhã será outro capítulo do mesmo livro. A pergunta perde a fantasia de monstro e vira um suspiro. Agora, caminhe um pouco comigo, Morgana convida, estendendo a mão como quem convida para dançar numa sala pequena. Quero que sinta com os pés. Vocês se erguem. Há um trecho de solo coberto por folhas que, a cada passo, fazem um ruído macio. Morgana muda o ritmo do andar, e você imita. Primeiro, passos grandes, e o som das folhas soa como o mar batendo em rochas distantes. Depois, passos pequenos, e a música vira chuva fina. A certa altura, ela pede que você feche os olhos por 3 passos e confie no fio. Você fecha. Os pés encontram um lugar por memória recém-criada, e uma pequena alegria se inflama, a alegria de caminhar sem vigiar. Medos gostam de atenção, ela explica enquanto andam. Quando não recebem, fazem escândalo. Quando recebem demais, se agigantam. O que lhes oferecemos é passo. Passo é conversa justa. Ele diz: eu ouço, mas precisamos seguir. E o medo, educado de novo, aprende a ser compassado. Você ensaia com o medo de tropeçar. Fala com ele sem palavras. Venha no meu passo. O medo se altera. Perde os dentes e ganha orelhas. Em 3 passos, vira atenção boa. Em 5, vira cuidado sem rigidez. Em 10, vira ritmo. Você descobre que traduzir medos em passos leves é isso. Não é expulsar, é ensinar a dançar devagar. Voltando à pedra, Morgana indica um tronco caído como banco. Vocês se sentam. Do lado, um tapete de fungos foscos acende e apaga num pulso que lembra respirações dormidas. Ela então propõe outro exercício. Vamos ouvir alguém que não está aqui, sugere, e você pensa no perigo disso. Ela antecipa sua cautela e sorri. Não invadimos ninguém. Escutamos o eco que escolheu ficar no mundo. É como ouvir uma canção que alguém esqueceu de guardar. Você consente. Ela passa a mão no ar, como quem apanha uma melodia suspensa. Você, com o fio e o nó, ajusta a atenção. Surge uma imagem auditiva curiosa. O som de uma colher batendo em caneca por 3 vezes, seguido de um sopro. Você não sabe quem, nem quando. Sabe apenas que, naquele sopro, havia paciência. Não precisa de mais. O eco pousa, contente, por ter sido escutado sem ser roubado. É assim que se ouvem memórias veladas, Morgana comenta. Sem catar nome, sem puxar rosto. Só a qualidade, paciência, ternura, coragem, e isso basta. O resto pertence ao que passou. Você percebe que esta maneira de ouvir parece devolver o mundo ao mundo. O que chega, chega limpo, o que fica, fica leve, o que vai, vai agradecido.
A inquietação que costumava pedir explicações começa a se satisfazer com presenças. Verdades que você insistia em transformar em tarefas viram mantas para cobrir os pés. Morgana põe um punhado de folhas entre as mãos, esfrega para soltar um cheiro de mato doce e sopra. O perfume se espalha como uma bênção despretensiosa. Há ainda um segredo simples, ela diz. Quando o escuro parecer muito, encolha a pergunta. Transforme o que eu faço com tudo isso. Em qual o próximo gesto pequeno e calmo? O escuro adora respostas pequenas. Você, então, escolhe um gesto. Inspirar como quem lembra um nome querido, expirar como quem diz fica. Isso é o bastante. Seus ombros concordam, sua nuca desaperta um grampo invisível, a língua relaxa. Agora, pratique o silabar da noite, ela propõe, encantada com o progresso que seu corpo anuncia. Cada lugar oferta um som para sua boca criar descanso. Você tenta, abre a boca num U redondo, e o espaço devolve um OM que nada tem de místico imposto. É só agradável. Um M final vibra junto às narinas e massageia os cantos do pensamento. Você se diverte de um jeito quase infantil, e o riso não desperta nada, só amacia. Morgana recolhe as asas um pouco mais, como quem se encolhe no sofá que já sabe o seu contorno. A escuta não é um dever. É um modo de carinho, resume. Por você, pelos pedaços do mundo que preferem falar baixinho. Vocês ficam um tempo praticando pequenas variações. Tocar sombras com as costas dos dedos, nomear qualidades que surgem, calma de fogueira, paciência de chuva. Devolver cada coisa ao seu lugar de origem sem exigir enredo. À noite, agradecida, aprofunda os pretos, realça os azuis. O fio, sem vaidade, quase esquece que existe de tão natural. É uma lembrança que virou hábito bom. Antes de encerrar, Morgana oferece um último exercício para guardar no bolso para noites futuras. Se uma preocupação teimar em ficar, ofereça a ela uma cadeira. Sente-a ao seu lado, dê-lhe água. Pergunte, de que tamanho você é, de verdade? A preocupação responde encolhendo. Não precisamos brigar com o que quer conversar. Você experimenta com um cuidado teimoso que não queria ir dormir. Sente-se, você diz por dentro. Ele senta, olha em volta, percebe que não há teatro, descansa os cotovelos nos joelhos e, em pouco, cochila. Você ri de leve. O escuro ri com você. E quando a verdade vier e parecer grande demais, faça o mesmo, ela completa. Pergunte, de que forma você pode virar travesseiro? A verdade, que gosta de ser útil, se dobra num formato que sustenta a cabeça, não o peso do mundo. Você pensa em uma verdade antiga que sempre doeu, a de que não poderia salvar tudo, todos, sempre. Ela chega grande, como sempre costumou. Você pergunta, com honestidade gentil, como ela pode virar travesseiro. E ela, enorme, se dobra. Uma parte vira aceitação, outra vira limite, outra vira uma mão que sabe dizer não com afeto. Ao final, não é mais uma parede. É uma almofada firme o suficiente para que você encoste sem afundar. Morgana observa o processo, não com orgulho, mas com contentamento manso. É isso, diz, e sua voz é uma janela que fecha sem bater. Você está ouvindo. Quando o sono vier, ele vai encontrá-lo já conversado com a noite. Você sente que poderia adormecer ali mesmo, com a cabeça encostada na pedra, mas também que pode dar mais um passo quando quiser. A aula não exige prova, não pede tarefa. Ela lhe dá ferramentas simples. Pontos, traços, pausas, passos leves para medos, abajures para verdades, cadeiras para preocupações, a mão sobre a sombra para memórias veladas. Tudo tão tranquilo que o corpo inteiro entende sem o esforço de decorar. Morgana se levanta por fim, o gesto medido como uma vírgula no texto da noite. Guarde isto, a escuridão não é o contrário de ouvir, é o lugar onde a escuta repousa. Quando achar que tudo ficou demais, apanhe o fio, toque o nó, faça um ponto, um traço e uma pausa. O resto, a noite lhe conta. Você faz um último ponto no solo, desenha um traço e oferece uma pausa ao próprio peito. O mundo responde com um assentir de folhas. A aula termina sem terminar, porque aquilo que ela ensinou já começou a ensinar você por conta própria, repetindo baixinho, acompanhando a respiração. E você, embalado pelo que aprendeu, percebe que a escuridão, agora, fala sua língua.
uma língua em que medos viram passos, e verdades, descanso. O lugar onde você aprendeu a escutar se acomoda ao redor, mais vasto por dentro do que por fora. O fio no pulso repousa, o nó sobre o externo canta baixo, e a noite parece pedir que se fale de coisas que costumam viver no fundo de gavetas. Morgana, com a mesma calma com que ensinou a ouvir, ajeita as asas. O som das correntes é mais um suspiro do que um ruído. Ela não faz alarde. Apenas muda, em quietude, do gesto de mestre para o de alguém que, enfim, se permite contar. Algumas histórias preferem a penumbra, ela diz, e há um carinho na forma como a frase pousa entre vocês. Porque na penumbra a gente não precisa escolher um lado do que é verdadeiro. Ela passa a mão pela própria pena mais externa, como quem confere se uma manta está bem colocada. Estas correntes não são castigo. São relembradores. Eu as escolhi quando a pressa de julgar quase me fez esquecer que todo mundo carrega uma noite particular. Você observa. O metal é claro e antigo, sem brilho vaidoso, com pequenos desgastes que parecem contar não batalhas, mas paciências. As asas, fortes e largas, guardam um cansaço manso, daquele que vem não de correr, mas de amparar. Morgana percebe seu olhar sem se encolher. Ao contrário, oferece a si mesma ao contorno de suas perguntas silenciosas. Quando eu era quase outra, ela começa, havia uma cidade de linhas retas e vozes firmes. Nela, queriam que a luz fosse um fio esticado, sem curvas. Havia também uma irmã, nascida do mesmo chamado, que via justiça como uma lâmina que nunca desafina. O jeito como diz irmã lembra uma canção que se conhece desde sempre, mesmo quando dói. Eu, porém, escutava os cantos quebrados, as notas que pareciam erradas, mas eram só humanas. O bosque, atento, diminui um tom, e até os grilos parecem curvar a cabeça. Morgana continua, a voz sem pressa, tecendo imagens que a noite entende. Em algum momento, eu soube que minhas asas faziam sombra demais sobre quem já vivia encurvado de medo. E jurei que não seria mais um peso. Não renunciei à luz. Amarrei-a ao meu corpo para que ela lembrasse de aquecer antes de ferir. As correntes apareceram daquele voto, não para me impedir de voar, mas para me lembrar de descer. Você se surpreende ao notar que a palavra correntes perde a aspereza. Torna-se algo como nós de um tricô antigo que mantém tudo unido. Morgana gira um elo nos dedos com a mesma delicadeza com que se mexe num colar herdado. Às vezes, elas pesam, admite, e às vezes carrega estações. Em dias em que os gritos pedem respostas rápidas, e os punhos pedem ar. Mas quando pesam, eu lembro de por que as prendi, para que minha justiça não passasse por cima de quem precisa aprender devagar. Ela o olha, não para buscar confirmação, mas para oferecer abrigo. Você conhece esse peso, o de culpas que se amontoam sem saber a quem obedecer. A culpa é uma pena que enganchou no galho errado. A gente pode soltá-la sem negar o vento que a trouxe. A metáfora abre um espaço dentro de você como janela que alguém empurra devagar. Você percebe penas, sim, pequenas e grandes, umas brancas, outras escuras, quase todas presas em galhos que não são mais seus. Algumas dizem respeito a coisas que você fez e faria diferente. Outras são penas emprestadas, expectativas que você vestiu como mantas que pinicam. Morgana se aproxima um passo, e a proximidade não é invasão, é um cobertor oferecido sem pergunta. Vamos fazer um inventário manso, sugere. Nada de contabilidade. Só um passear de olhos e dedos. Onde a culpa belisca. Você procura. No ombro direito, uma pontada antiga, o dia em que sua voz foi grossa demais com quem só precisava de tempo. No estômago, um nó pequeno, uma promessa que não coube no dia, e que você continuou cobrando de si como se o relógio fosse seu inimigo. No peito, sob o nó que você amarrou com a palavra escolhida, uma pena quase invisível, a de não estar à altura de um ideal que nunca foi seu. Coloque cada pena na palma da mão, ela orienta, como quem ensina a tirar farpas com água morna. Não aperte. Só reconheça. Diga eu vejo você e mais nada. Você obedece. Uma a uma, as penas se oferecem, menos teimosas do que você temia. Na mão, perdem o aspecto de espinho e reencontram o de pluma. Agora, escute o peso de cada uma. É peso de reparo ou peso de vaidade?
Peso de cuidado ou de medo de não ser amado? Você se surpreende com as respostas que o próprio corpo sabe dar. A culpa pelo tom de voz ríspido pede reparo, não chicote. Você murmura por dentro, amanhã, um gesto pequeno, um pedido de desculpa, um prato lavado, uma mensagem sem defesas. Apenas suspira, satisfeita, e perde metade do peso. A promessa não cumprida pede reescrita, menor, mais honesta, com espaço para o acaso. Você a dobra como se dobra um bilhete e a põe no bolso da calma. A culpa de não alcançar o ideal dos outros, quando vista de perto, desmancha feito poeira que só tecia sombra por hábito. Morgana assente, contente com o movimento que você permite. Culpa só vira guia quando se transforma em gesto. O resto é só uma cadeira ocupada sem necessidade, impedindo o que você sente. Ela estende a mão e, num convite, aproxima o laço do fio ao alcance das penas. Se alguma insistir, amarre-a ao fio. Ele é feito de lembranças que aprenderam a não doer. Ele sabe levar embora sem perder o aprendizado. Você escolhe uma pena dura. A culpa por não ter estado presente naquela vez. Ela é comprida e escura, cheia de linhas que contam um tanto de histórias que talvez você esteja exagerando. Você a encosta no fio, e o fio recebe. O som é de harpa muito distante. A pena não some num clarão, ela se afina, se reduz ao essencial, a saudade. O que resta não é peso, é direção. Saudade, você entende, aponta para o que importa. O resto, o fio leva com delicadeza rio abaixo. O corpo responde com um relaxar quase audível. Você não precisa arrancar tudo hoje, Morgana lembra. A voz tão macia que poderia ser um chale. Algumas penas ainda aquecem, outras são lembranças que querem ser honradas antes de ir. Só as que beliscam sem propósito pedem alívio agora. Ela solta as próprias correntes um tantinho. O gesto é íntimo e público ao mesmo tempo, como um suspiro partilhado. Quando decidi prendê-las, confessa, fiz também um pacto com minhas culpas. As que reclamavam por glória, mandei embora, não me serviam. As que pediam reparo, eu tratei com o tempo que tinham. As que eram só a voz dos outros fazendo casa dentro de mim, eu hospedei por uma noite, e no dia seguinte abriram a janela por vontade própria. Você sente a coragem mansa que esse tipo de escolha exige. Não é bravura de trombeta, é a bravura de quem fecha uma porta sem bater. O mundo interno, escutado, responde com gratidão. Há também culpas que não são nossas, ela acrescenta. Quase sempre se reconhecem porque pedem plateia. Ela aponta com o olhar, sem dureza, para o lugar onde, em você, às vezes mora um juiz interno que se veste de solenidade. Se a culpa precisa de aplauso, entregue-lhe silêncio. Silêncio é a sala onde a vaidade se perde. Você testa. Uma pena pomposa aparece, há de querer ter acertado tudo, agradado todos. Você oferece silêncio. Ela, sem palco, esvazia, perde as purpurinas, vira um fiapo de nada, e o vento da noite, agradecido, se encarrega. Morgana baixa as asas um pouco mais, e uma corrente escapa um som que lembra uma risada que não quer acordar ninguém. Sabe o que descobri? Pergunta, os olhos não pedindo atenção, mas merecendo-a que a luz, quando acorrentada ao coração, aprende paciência. E a sombra, quando escutada com ternura, aprende a dizer a verdade sem teatro. Ela toca o próprio peito, exatamente onde você amarrou o nó. Foi aqui que prendi as asas, para elas ouvirem antes de levantar voo. Uma lembrança sua vem visitar, um momento em que você se cobrou por não ter sido melhor no exato instante em que tudo pedia apenas um minuto de humanidade. Morgana a percebe chegando, e não a comenta. Apenas cria um espaço ainda mais aconchegante. Dê a ela uma cama, sugere. Pergunte o que quer deixar de presente antes de dormir. Você pergunta. A lembrança entrega uma palavra simples: cuidado. Você a coloca na cabeceira, como quem deixa um copo d'água para a madrugada. Ela muda o foco pouco, para que não haja vertigem. Quer tentar soltar uma pena minha comigo? A pergunta é tão inesperada quanto doce. Você hesita pelo respeito ao íntimo dela, mas ela já continua, como se lhe poupasse do peso de decidir. É uma pena antiga, de um dia em que meu zelo feriu quem só queria tempo. Eu aguardo não por martírio,
mas para lembrar de inclinar a lâmina até virar colher. Vocês fecham os olhos por um instante, e o ar entre as mãos parece saber do ritual. Ela imagina a pena, você oferece o fio, e algo se desenha. Uma pluma escura com brilhos, pesada de intenção. Morgana segura um lado, você segura o outro. No 3, não puxamos, ela sorri. Apenas deixamos. 1, 2, 3. A pena não cai, se transforma. O peso dela vira ensinamento, uma frase que você quase escuta, ver antes de agir. O resto, o fio leva com o mesmo respeito com que devolve uma foto ao álbum. Os olhos de Morgana agradecem com uma luz que não vem de fora. Obrigada por emprestar a mão, ela diz. E é curioso como esse agradecimento pesa menos do que uma pluma e, ainda assim, fica. É assim que se faz com culpas, com companhia. Sozinhas, elas inventam eco. Acompanhadas, lembram do chão. Você pergunta, sem pressa, se as correntes um dia sairão. Ela sorri, e o sorriso tem séculos. Alguns elos já se tornaram leveza. Outros ainda me caem bem. Não quero me desfazer do que me lembra quem desejo ser. Ela mexe de leve num elo, e ele responde com música. Talvez um dia eu as deixe penduradas não nas asas, mas num galho, como sinos que tocam quando o vento é bom. Por enquanto, elas me lembram de descer para escutar. À noite, cúmplice, oferece uma brisa que dança entre os elos e compõe um arranjo simples. Você poderia dormir só escutando isso. Morgana percebe sua fadiga boa, o bocejo que quase veio, e ajusta as penas, criando sombra acolhedora sem fechar o céu. Antes de descansar um pouco, ela sugere, vamos fazer um gesto pequeno, prometer ao coração que, quando a culpa quiser virar castigo, você lhe oferecerá trabalho simples. Coisas de mãos. Um cuidado, um pedido de desculpas, um limite com carinho. E quando não houver gesto possível, você oferecerá repouso. Você repete a promessa por dentro, com palavras que têm o gosto de fruta madura. O nó sobre o externo responde com uma batida mais redonda. O fio no pulso canta uma nota breve, como quem a sente e vai aparar à borda do sonho. Você sente o corpo arrumar-se onde está, como quem escolhe a posição favorita na cama. Um pouco de lado, um pouco de frente, inteiro no mundo e pronto para o meio do caminho que leva ao sono. Soltar culpas como penas é exercício que não cansa, ela finaliza, quase inaudível. Porque no fim, o que fica é o que aquece. Ela não beija sua testa, mas todo o ar ao redor parece ter feito isso. E se algum dia você esquecer, lembre-se das minhas correntes. Elas não estão aqui para apertar, estão para lembrar que descer é um jeito bonito de voar. Você fecha os olhos um pouco mais do que antes, sem se perder de si. O bosque acolhe. O mundo não se ausenta, mas para de pedir explicações. As penas que restaram são poucas, macias, úteis. As outras foram dormir em árvores distantes, contentes por terem sido vistas. Morgana recolhe um pouco mais as asas, o suficiente para que a sombra coberta seja convite, não imposto. E você, embrulhado no pacto e no aprendizado, respira com a certeza singela de que o coração, solto do que beliscava, sabe o caminho para a paz como quem sabe voltar para casa no escuro. A trilha do bosque, ao invés de terminar, muda de textura até que a terra vira pedra. O cheiro de resina dá lugar ao de cal e farinha, e o canto dos grilos se mistura a um silêncio diferente, o silêncio grande das cidades quando deitam. Você percebe que a noite concentra na pele um frio mais limpo, como água em bacia de mármore. À frente, Demacia dorme, branca e alta, feita de colunas que se acreditam manhã mesmo no escuro. Morgana para o seu lado, as asas dobradas com respeito, como quem entra numa sala de alguém que já sofreu com vozes altas. As correntes sussurram baixinho. Aqui, respiramos mais devagar, ela sugere, e o fio no seu pulso concorda com um brilho discreto. As paredes bebem feitiços. Então oferecemos atos pequenos. A cidade não precisa acordar para ser cuidada. Você observa os portões, altos, sólidos, guardados por soldados que a noite veste de estátuas. Não há desafio, há um acordo silencioso com as sombras. Morgana lhe mostra, com um gesto de punho relaxado, como passar entre colunas evitando o eco dos passos. Você imita. O fio ajuda, afinando seu compasso ao compasso do lugar,
e os sons que você faz se vestem do mesmo tecido que o vento. Vocês deslizam. Demacia, adormecida, tem cheiros que se levantam mesmo quando tudo repousa. Pão do dia anterior, pedra lavada, lã guardada, tinta fresca em um estandarte que uma mão diligente terminou ao anoitecer. O calcário claro devolve a luz da lua com parcimônia. Sobe dali uma honestidade austera, que poderia ser áspera se a noite não a tivesse aceitado inteira. Veja como o branco guarda sombras finas, Morgana aponta, quase orgulhosa da forma como a cidade admite a noite sem confessar. É nelas que andaremos. O primeiro beco é estreito e dócil. Uma janela em meia luz guarda uma vela que já não precisa se manter acesa. Só ficou, como às vezes ficamos quando ninguém pediu. Você olha e vê uma mulher deitada de lado, os dedos ainda manchados de linha e tinta, um vestido azul inacabado no colo da cadeira. O peito dela sobe com o cuidado de alguém que tem medo de acordar o mundo com o próprio respirar. A sombra no batente carrega um resto de agitação, aquela que pergunta se o amanhã terá espaço para tudo. Morgana ergue uma mão e, com o alfabeto da noite, desenha 3 sinais no ar. Um ponto sobre a borda da janela, um traço por cima da vela, uma pausa ao nível do coração da mulher. Você réplica, com humildade. O fio acompanha, e o nó no seu externo sussurra a palavra que você escolheu mais cedo. A chama, obediente ao descanso, abaixa de si. A agitação no batente se solta como nó de lenço. A respiração da mulher encaixa num ritmo inteiro. Talvez, amanhã, o vestido termine-se sozinho. Por ora, ela dorme a frase que precisava. Basta por hoje. Avançam. A cidade, percorrida por becos que conhecem história sem teatro, oferece pequenas cenas de quem ficou para trás do barulho diurno. Num pátio, um rapaz de armadura leve cochila sentado, a cabeça contra a parede, as mãos ainda agarradas ao cabo da lança como quem promete. Há um vinco entre as sobrancelhas dele, promessa que às vezes vira peso. Você sente o seu impulso de tocar, e Morgana assente com os olhos. Sim. Você se aproxima devagar, como se não quisesse quebrar uma superfície de água. Sem encostar, você desenha um traço sobre o metal, como quem desenharia sobre o dorso de um cavalo sem assustá-lo. O traço diz: pode soltar um pouco. Morgana acrescenta um ponto da própria sombra na mão do rapaz, ali onde as articulações pedem descanso. O vinco do senho abre uma fenda por onde entra uma noite mais profunda. Os dedos dele cedem 1 centímetro, a lança escorrega para um apoio melhor, e o corpo aprende, rápido, a diferença entre vigiar e vigiar-se. Um meio sorriso acontece no canto da boca, e você sorri de volta como se alguém tivesse aceitado uma coberta. Guardas também precisam de guardiãs, Morgana murmura, e não é um trocadilho, é um diagnóstico terno. A rigidez não aguenta o peso de muitos amanheceres sem aprender a dobrar. Vocês seguem por debaixo de bandeiras que, mesmo imóveis, parecem apostos. Ali, a magia é uma palavra pesada, olhada de esguelha por noites demais. As paredes, dizem, bebem feitiços como pão velho bebe leite. Morgana a respeita. Em vez de falar alto com o mundo, ela conversa com seus intervalos. O espaço entre as pedras, a sombra sob as escadas, as dobras de um manto pendurado. Numa esquina, o aroma de pão invade o beco com a cortesia de quem traz boas notícias. Um padeiro de rosto amplo e mãos cansadas varre a banca, o olhar perdido num cálculo longo. Farinha, horas, impostos, o filho que perguntará outra coisa de manhã. Ele não dorme, ele trabalha, e a mente dele, dura, gostaria de ser macia por 1 minuto. Morgana o observa como quem observa um amigo. Aproxima-se do forno que já se apagou, e coloca a mão aberta acima da boca escura. Você faz o mesmo. Um calor antigo sobe, a memória do fogo, e disso nasce um cheiro de casca que cracle, aquela onomatopeia que só o pão conhece. Não vamos mudar o que ele precisa fazer, ela sussurra. Só ofereceremos ao pão o gesto que o coração dele deseja. Com 2 pontos e um traço, vocês desenham descanso no ar. Não é magia de exibição, é uma intenção doada. O padeiro, sem saber porquê, decide guardar uma massa para si, uma que assará no fim, quando os outros dormirem. Ele não sabe que a massa levará um lembrete de ternura no miolo. Você sabe. E isso basta. Uma patrulha dobra a rua, silhuetas bem recortadas, passos cuja regularidade não permite sobra. Não estão ali para conversar.
Estão para garantir que conversas não comecem. O fio no seu pulso aquece, não em alerta de medo, mas em lembrança de compasso. Morgana ergue as asas apenas o suficiente para virar parede. Não é esconderijo, é cenário. Vocês se tornam sombra de coluna, sombra de bandeira, sombra de nada em particular. A patrulha passa, e junto dela a sensação de lâminas adormecidas. As lâminas não despertam. Dormem porque ninguém as chamou. Quando o brilho da armadura se inclina para longe, a noite retoma o tom de canção baixa. Vocês dobram outra esquina. Há uma criança na escada, o queixo no corrimão, olhos abertos demais para horas assim. O corpo pequeno tem aquele modo de estar atento que nasce de perguntas não respondidas. A porta atrás dela respira como uma casa que sabe somar e subtrair amores. Morgana se agacha alguns passos, para que o olhar da criança não precise subir tanto. Você se agacha junto. A criança não os vê com os olhos, vê o repouso de vocês, e isso é suficiente. Com a ponta do dedo, Morgana desenha um ponto no degrau ao lado do pé da criança. Depois, um traço leve pelo ar, unindo a porta ao corrimão. Por fim, uma pausa breve junto ao coraçãozinho inquieto, sem encostar. Você acompanha, e o fio vibra como corda de berço. O corpo da criança, assim chamado a gravidade boa do sono, cede. A cabeça escorrega para o braço, depois para o próprio ombro, depois para o colo. A porta, entendendo que pode, abre sozinha um palmo, vento, talvez, e um cobertor sai de dentro, aprendendo o caminho até os joelhos dela. Alguém lá dentro suspira, e o suspiro diz ainda bem. Numa praça, estátuas vigiam o nada. A fonte está muda, guardando a água para o dia. Bancos vazios carregam conversas interrompidas, promessas de encontros que não aconteceram, risadas que se guardaram para outro momento. Os esquecidos da praça não são pessoas. São os restos de palavras que não encontraram destino. Você as escuta com o método que aprendeu. Memórias veladas pegam carona em sombras curtas. Uma delas soa como duas sílabas tristes que não viraram abraço. Outra, como a vontade de cantar de alguém que não sabe cantar. Também se amparam coisas, Morgana diz, a mão roçando o ar sobre o banco do centro. Há palavras que só querem que os bancos as guardem sem zombaria. Vocês oferecem cadeiras às preocupações da praça. Ao fim, o silêncio que fica não é vazio, é uma sala arrumada. Da praça para um corredor mais escuro, uma porta de ferro. Detrás, a respiração de alguém que aprendeu a torná-la inaudível. Não é uma prisão declarada, é uma hospedaria barata que tranca para evitar o medo. Mesmo assim, a sombra carrega uma injustiça pequena, a de um artesão que foi mandado embora cedo demais do trabalho por causa de um boato. Ele dorme quebrado. Morgana não força nada. Ela aproxima a mão das trancas, não para abri-las, mas para lembrar ao metal que seu som pode ser outro. Você encosta o fio na madeira, com carinho. Um acorde sem nota se forma, esperança de tamanho possível. Do outro lado, o corpo no catre muda de lado, a mandíbula desaperta, um sonho chega. Talvez, amanhã, ele encontre alguém disposto a ouvir a versão dele. Por ora, ele dorme uma madrugada inteira, pela primeira vez em dias. Vocês saem por um arco que já viu casamentos e despedidas, e chegam à lateral de um templo onde o Zelo fez morada. A pedra aqui é ainda mais branca, com veias que brilham feito gelo. Você sente que as sombras têm medo de se alongar nesse pátio. Morgana, porém, não lhes pede coragem de teatro. Ela se inclina de leve, como quem cumprimenta alguém severo sem se diminuir. Aqui, ninguém precisa brigar, ela diz. Apenas passaremos sem prometer nada. E passam. No canto do pátio, um noviço sentado no chão luta com a própria cabeça, as mãos nos cabelos, os cotovelos nos joelhos. Talvez pediram dele um juramento grande demais para a idade. Você se aproxima em arco largo, para não ser sombra que assusta. Morgana inventa uma coisa bonita, tira uma pena de sua asa, uma que não belisca, e assopra. A pena torna-se quase nada e pousa no joelho do noviço. Ao tocar, vira a palavra, devagar. Você não lê, você sente. O rapaz respira pela primeira vez sem contar, e o peito encontra um lugar onde morar. Ele vai, amanhã,
conversar com alguém sobre o tamanho das promessas. Hoje, dorme no chão mesmo, com as costas contra a pedra que agora parece menos dura. Vocês sobem uma escada de serviço que conhece o passo de quem não quer ser visto, e chegam aos telhados que guardam a cidade por cima. Lá em cima, Demacia é mais modesta. Telhas, cordas, cestos esquecidos, roupas que a lua agora veste com discrição. O vento, desimpedido, conta histórias que não precisam de protagonistas. Você se senta na beira segura, as pernas para dentro, e deixa a cidade caber no olho sem esforço. É aqui que gosto de lembrar, Morgana comenta, voz de quem escolhe um lugar para dizer segredos que não doem. Que o zelo de uns é cuidado para outros. Que o que assusta, visto de cima e em silêncio, às vezes só precisava de altura e sombra. Ela olha para o horizonte, onde as colinas paradas parecem ter escolhido ficar por uma noite inteira. E que minha guarda prefere se chamar abrigo. Abaixo, alguém fecha uma janela que o vento insistia em deixar aberta. Em outra rua, um gato conversa em miados com a lua. Um último bêbado, guiado por um fio que não vê, encontra a chave no bolso e a fechadura. As sombras de Demacia brincam de ser água por um momento, contornando o branco com delicadeza. Você sente no pulso que a cidade, por mais rígida que seja em seus dias, guarda bolsões de ternura. O fio vibra como quem diz, lembrado. Morgana o observa de soslaio. Vê como você já sabe fazer. Pergunta, não para colocar você numa prova, mas para oferecer reconhecimento. Você andou por um lugar que poderia morder e escolheu acariciar. Traduzir medos em passos leves, em ruas assim, é ato de fé no que o mundo tem de brando. Você pensa nas penas que soltou no bosque e percebe que algumas, lá atrás, eram plumas que se grudaram por medo de cidades assim. Agora, elas nem vêm. O nó em seu peito, com a palavra que escolheu, acende e apaga como um farol que precisa apenas de si. A noite dá uma risadinha, satisfeita. O sono, ao seu lado, ajeita a cabeça no seu ombro por um instante e depois escolhe deitar um pouco mais abaixo, na barriga, onde as coisas são simples. Antes de descer dos telhados, Morgana lhe propõe um último gesto de guardiã velada. Vamos varrer o que resta, sem que ninguém note. Vocês se levantam e, com passos quase dançantes, percorrem a borda do telhado acima da praça. Abaixo, as palavras esquecidas ainda cochicham. Você e Morgana fazem pontos sobre as telhas, traços pelo ar, pausas junto ao próprio coração e ao coração provável da cidade. O efeito é pequeno e enorme, menos pedra e mais colo. Menos eco e mais leito. Um cesto esquecido resolve não cair, uma corda esquece de arrebentar amanhã cedo, uma briga marcada decide, sem entender por quê, abrir espaço para a conversa. A volta, como tudo que é bem feito, acontece sem alarde. Vocês descem pelas mesmas sombras que inventaram, passam pelos mesmos guardas que agora dormem mais completo, cruzam a rua do padeiro, onde um pão extra cresce quieto para alguém que precisa. No beco da costureira, o vestido azul agora sonha no colo da cadeira, aprendendo o último ponto sozinho. A criança, escorada na escada, já não está. Um cobertor deixado por vento sábio respira sozinho. À margem da cidade, antes que a pedra devolva seu passo à terra, você olha para trás. Demacia permanece branca e grande, e pela primeira vez você não a vê como parede. Vê como silêncio que precisa de cuidado tanto quanto qualquer bosque. Morgana, ao seu lado, baixa as asas o suficiente para que seu contorno faça um abrigo a dois, sem prender. Tudo isso foi sem ruído, ela diz, contente, como quem termina de arrumar uma mesa de jantar e apaga a luz para ver se o conjunto repousa. E, mesmo assim, foi inteiro. Você respira. O fio no pulso canta uma nota de volta para casa. O nó no peito responde com a palavra que você escolheu e que, agora, parece ter escolhido você. A noite morde os últimos cheiros de pedra até devolvê-los ao bosque, de onde vieram. Suas pernas sentem aquele cansaço bom de quem cruzou um lugar grande sem brigar com ele. E você, guardado pelo jeito de vigiar de Morgana, sabe que, quando fechar os olhos, a cidade adormecida continuará sendo guardada, não por lâminas erguidas, mas por gestos que o vento carrega e que ninguém precisa ver para perceber, no corpo, que o mundo ficou um pouquinho mais macio. O caminho de volta às árvores não devolve você ao ponto de partida. Entrega um lugar que as raízes guardaram para quando a noite ficasse madura.
O branco de Demacia some atrás de colinas como leite misturado a café até virar cor de caramelo. O bosque reaprende os sons devagar, e as folhas, antes afins de silêncio, retomam sua conversa de sala de estar. No seu pulso, o fio noturno repousa contente, como quem volta para a rede depois de varrer a varanda. O nó no externo canta baixo o refrão que você escolheu. Morgana caminha ao seu lado com passos de quem sabe que há ritos que a pressa estraga, e você acompanha. A trilha se esvai em chão liso quando as árvores resolvem abrir espaço. À frente, levanta-se um arco de pedra antiga, quase engolido por musgo e eras, mas firme como coisas que nunca precisaram convencer ninguém de que eram reais. Não é um portal grande, cabe um abraço largo, não um exército, e talvez por isso pareça mais poderoso. Na vergadura, gravadas em letras que o tempo arredondou, linhas que são mais desenho do que texto. Morgana pousa a mão no pilar da esquerda, separando folhas como quem aparasse estrelas do cabelo. É um limiar, ela diz, e a palavra, na boca dela, tem cheiro de casa. Não separa mundos, apresenta-os. Aqui, a luz e a sombra têm modo de sentar na mesma mesa sem competir por lugar. Ela aponta para as marcas, e você, sem saber ler, entende. É um aviso sem ameaça, pisa com o que assume, retira com o que devolve. A luz muda de cor, naquela hora em que o escuro resolve brincar de azul profundo antes de deixar escapar os tons que virão. Você percebe que, embora a noite ainda seja senhora, o horizonte ensaia uma respiração diferente. Crepúsculo é isso, um fôlego comum entre o que se vai e o que vem. Morgana, de pé entre pilar e pilar, ergue um pouco as asas, e as correntes produzem um som que parece marcar compasso. Você sente, dentro, uma pauta em branco pedindo duas notas. Os limiares pedem juramentos, ela anuncia com leveza de quem convida para escolher talheres. Não daqueles que prendem, mas dos que lembram. Eu trago dois comigo há muito. Um me faz ouvir antes de levantar qualquer lâmina. O outro me faz erguer escudo quando o silêncio começa a virar desculpa para abandono. Ela olha para você, não como quem testa, mas como quem divide pão. Você também tem dois, ainda que não os tenha dito com todas as letras. A sua mente, treinada naquela aula de escutar a escuridão, não corre atrás de palavras, deixa que elas venham. Um juramento se desenha com a forma do seu peito quando aceita o próprio cansaço. Prometerá oferecer descanso ao que tenta prová-lo em excesso, a si e aos outros. O outro juramento surge com o gosto do pão do padeiro que decidiu guardar massa para si. Prometerá transformar culpa em gesto pequeno, sem teatro, sempre que puder, e, quando não puder, em repouso. Morgana percebe o contorno dessas ideias como se olhasse um lago e visse o reflexo do que você sente. São bons, ela prova com o aceno de quem gosta de despretensões. E para que se tornem memória, o limiar pede um gesto. Ela se volta para o lado de fora do arco e recolhe duas coisas que a natureza deixou à mão. Uma pedra clara que pegou a luz da noite e guardou, e uma pedra escura que absorveu mais sombra do que as outras. Entrega a clara à sua mão direita e a escura à esquerda. Não escolha a preferida. Sinta o peso das duas. Você pesa. A clara é uma promessa de vigília. Não pesa no sentido de fadiga, pesa como um olho que não falha. A escura é descanso, pesa como uma mão pousada no ombro. Ambas cabem. Morgana pede, junte as mãos e una as pedras. Respire como quem aproxima duas vozes que cantam a mesma canção em tons diferentes. Você junta, e o primeiro som que sai é o da sua própria respiração, revezando entre o nariz e a garganta. Depois, percebe, o fio no pulso vibra dobrado, como duas cordas num mesmo instrumento. O nó no externo responde, e a palavra que você escolheu, aquela que tem sido seu abajur, se divide em duas sílabas que dançam juntas. A pedra clara e a escura, empilhadas, não viram uma só, aprendem a se apoiar. Agora, transfira para o fio, Morgana sugere. Pense um juramento em cada batida. Inspira, descansar. Expira, agir pequeno. Você obedece. A cada inspiração, a pedra escura, que você associa ao descansar, entrega ao fio uma nota baixa, quase inaudível, que fale com seu corpo. A cada expiração, a pedra clara envia ao fio uma nota aguda, simples, que fale com suas mãos. A soma não é barulho, é músculo de canção. Ao fim de 3 respirações, Morgana abre a palma sob as suas,
sem pedir as pedras. Deixe que o limiar as guarde. Você afrouxa os dedos, e ambas escorregam para o espaço minúsculo entre a mão dela e a pedra do arco, onde caem sem peso, como sementes em terra pronta. Não se ouve som de queda. Ouve-se uma marola de silêncio assentando. Agora é a minha vez, ela diz, sem teatralidade. Repito o que jurei para que o limiar se lembre comigo. Ela toca a corrente mais próxima ao coração. Juro ouvir antes de agir, para não ferir o que pede tempo. Juro erguer escudo onde o mutismo se disfarça de paz. A cada jura, a corrente faz um som de metal que escolheu música, e as penas, curtas e longas, respondem com uma reverência mínima. Você percebe que algo muda no ar além do som. Um brilho, não luz, não sombra, esparrama-se pelo arco como poeira num feixe de tarde. E, por um instante longo, você tem certeza de que outra presença, ao longe, ergue um juramento próprio. Há um sopro de lâmina polida muito além das árvores, um cheiro de manhã que gosta das linhas retas. Não há combate aqui. Há reconhecimento. Morgana ergue um pouco o rosto, como quem recebe o vento de uma janela conhecida, e assente, sem briga, sem ajoelhar. Cada uma com seus votos, diz baixo, e que eles se partilhem no que podem. O limiar espera, como se o mundo estivesse de pé sobre um pé só e tivesse achado graça do equilíbrio. Morgana lhe propõe uma travessia que não é passagem, é escuta. Pise com o pé que descansa, ela instrui, sorrindo da singeleza da instrução. Depois, com o pé que age. Deixe que o corpo entenda, não a cabeça. Você ergue o pé esquerdo, o que hoje parece mais pesado de bom, e o coloca no centro do arco. Um frio macio sobe, lembrando-lhe que descansar não é parar, é alimentar o que continua. Depois, traz o outro pé, o que conhece o gesto. Uma corrente no tornozelo da asa de Morgana tilinta, e o som se ajeita no seu ouvido como quem diz sim. Você permanece ali, no meio do arco, e percebe que não há um lado de lá diferente do de cá. Ah, isso sim, uma temperatura nova do mesmo ar. Fique, ela sussurra, e o fique não tem prazo. Aqui, onde o antes e o depois se seguram pelas mãos, diga em voz baixa, para si, as duas frases que escolheu. Diga-as no mesmo fôlego. Você inspira. Por dentro, a primeira. Oferecerei descanso onde a pressa se impõe. Sem soltar o ar, a segunda. Transformarei culpa em gesto pequeno, e onde não houver gesto, em repouso. Você expira, e as duas frases passeiam juntas pela garganta, saem pela boca em calor que a noite agora sabe ler. O arco guarda, como um ouvido antigo. O fio vibra, contente, como criança que vê dois adultos se cumprimentando sem desconfiança. O nó no externo vibra 2 tons, e no fim, repousa num acorde redondo. Há mais um modo, Morgana diz, chegando por trás de você sem sombra, porque já é sombra. O modo de trançar. Entre os dedos, ela produz 2 fios mínimos de luz. Um, pálido, como a primeira risca de dia. Outro, escuro como as horas em que os sonhos trabalham sem serem vigiados. Vamos ensinar ao seu fio noturno um novo desenho. Ela segura o fio pálido com a mão direita, e você repete, a mão espelhada. Segura o fio escuro com a esquerda. O gesto seguinte é tão simples quanto é antigo. Um passa por cima, o outro por baixo, um se entrega, o outro protege, alternando. 3 vezes. 4. 5. O fio no seu pulso aprende a estrutura sozinho, como quem observa e se lembra de ter nascido para isso. Quando termina, o que se fez não é marrom indeciso, é um brilho de crepúsculo, da cor das promessas que não ferem. Morgana fixa a trança tocando levemente o metal do bracelete invisível ao redor do seu pulso. Agora, quando vier luz demais, a trança a convidará a sentar. Quando vier sombra demais, a trança pedirá que abra a janela. E você, no meio, lembrará de respirar. Você sente uma leveza que não é a de flutuar, é a do peso bem distribuído. O corpo aceita. As ideias aceitam. Aquela parte sua que sempre quis resolver tudo agora pede só que você esteja. E estar, neste limiar, é o bastante. Percebe? Morgana pergunta. Escolher não é excluir, é inclinar. Ela gira um elo da corrente, e o movimento desenha um círculo. Quando inclina para o descanso, não se trai a ação, prepara.
Quando inclina para o gesto, não se trai a quietude, honra. O juramento é a mão que lembra de ajustar a manta durante a madrugada. Você ri de dentro, porque reconhecer isso dá um alívio que parece que alguém ajeitou o travesseiro sem você pedir. Ao redor, os sons de bicho e vento continuam. Ao longe, uma primeira ave ensaia e desiste de testar o dia. Você não precisa dormir agora e, ao mesmo tempo, poderia. Esse é o poder do limiar. Ele não força a travessia, oferece formas de ficar. Morgana toca o pilar da direita, o lado onde a sombra é mais azul, e inclina a cabeça para ouvir. Ele pediu algo de nós, comenta. Cúmplice. Que deixemos aqui um sinal, pequeno, de que alguém passou e escolheu esse tipo de paz. Ela tira de entre as penas duas plumas minúsculas, gêmeas, uma clara e outra escura. Entrega as duas para você, e seu olhar pergunta sem necessidade de palavras aonde colocá-las. Você as escora entre duas eras, cruzadas, como quem deixa dois votos dormindo lado a lado. Antes de sair do arco, você encara o espaço em que esteve e sente uma vontade sem pressa de agradecer. Não encontra um destinatário isolado, então o agradecimento se espalha. Ao musgo, por acolher, à pedra, por durar, ao vento, por traduzir, a você, por consentir, a Morgana, por ensinar, à noite, por dar linguagem, à luz que virá, por não se antecipar. Vocês dão alguns passos adiante, e, como prometido, a sensação não é de ter passado a um outro mundo, é de ter lembrado um modo de estar no mesmo. Atrás, o arco récua, fingindo ter sido sempre ruína bonita. À frente, o bosque abre um corredor que conduz a um clarão novo, não claro de sol, mas claro de compreensão. A presente calma não exige que seja para sempre, ela contenta-se em ser agora, robusta o suficiente para atravessar noites e manhãs. Da próxima vez que se vir à beira de escolhas, Morgana diz, fechando o espaço entre vocês sem fechá-lo demais, encoste o dedo no fio e pergunte, qual inclinação precisa de mim agora? E o corpo responderá. O corpo gosta de juramentos que o respeitam. Você testa ali mesmo, indica com o pensamento uma inclinação em direção ao descanso. O fio responde com calor em metades iguais dos dedos, e os ombros desarmam em uníssono. Inclina para o gesto. O fio sopesa os calcanhares, e você sente o ímpeto de lavar um prato, de escrever duas linhas de desculpa, de fechar uma janela do pensamento que faz corrente de ar. Rir não acorda o mundo, apenas costura mais um ponto na trança recém-feita. Ao longe, aquele sopro de lâmina polida, a presença que se parece com a devoção da sua irmã distante, passa outra vez, desta vez mais brando, como quem vê que a casa está em ordem e decide não bater. Morgana acompanha o movimento com um olhar que não guarda mágoa, só história. Há espaço, ela diz, e é bonito como a frase, tão pequena, coube em tantas vidas. Para a justiça que brilha e para a misericórdia que amacia. Em certas horas, a mesma mão aprende os dois gestos. Vocês caminham mais um pouco, o arco ficando para trás como um ponto e um traço inscritos na pele do lugar. A claridade que se anuncia não exige olhos apertados, convida pálpebras a meio termo. O cansaço bom que vinha lhe acompanhando desde os telhados encontra uma rede entre raízes. O chão, de folhas e terra fria, oferece o leito que você aceitaria mesmo numa casa muito rica. Morgana recolhe as asas como cortinas que se fecham porque alguém decidiu dormir na sala. As correntes, satisfeitas com o juramento renomeado, se acomodam em notas que lembram mar calmo ao longe. Vamos? Ela pergunta, mas a pergunta não empurra, abre. Você concorda com o ritmo de quem tem tempo e se deita de lado, as mãos onde costumam encontrar conforto, o fio no pulso posicionando-se de modo que não incomode. Antes que a cabeça encoste inteiramente no travesseiro improvisado de raízes, você escolhe repetir, baixinho, uma vez mais, o fôlego que aprendeu. Inspira com descanso, expira com gesto pequeno. É um único sopro, dos dois juramentos, feito crepúsculo. E, nesse sopro que concilia o que parecia pertencer a lados diferentes, a noite se instala de novo em você como quem volta para casa sem precisar acender todas as luzes. A próxima sala, a do sono mais fundo, aguarda sua visita com a porta apenas encostada. E você, pronto sem esforço, percebe que poderá abri-la quando quiser. Você escolhe a rede de raízes como escolhe uma canção que conhece sem saber quando aprendeu. O chão segura, a noite cobre, o fio no seu pulso toma o lugar de um relógio que só marca o que importa. O nó no externo, tua senha de entrada,
Vibra uma vez, duas, e se aquieta como água depois de um barquinho. Morgana não se apressa. Ela dobra as asas até que se tornem cortinas, sombras macias que não tiram o mundo de vista, apenas lhe dão a luz certa. As correntes, satisfeitas pelos juramentos partilhados, repousam em músicas longas, que os grilos entendem e seguem. Deixe o corpo ser o primeiro a dormir, ela pede, tão leve que a frase quase descansa antes de alcançar o seu ouvido. A mente virá depois, quando perceber que já não precisa vigiar a porta. Você obedece sem esforço. Os pés desaprendem a ideia de fuga, os tornozelos lembram que podem abanicar, os joelhos encontram um encaixe. A lombar solta uma conversa antiga, a barriga afunda no conforto do ar e, por fim, a garganta desaperta um último botão de formalidade. Morgana ajeita uma asa sobre a outra, não para esconder você do céu, mas para ensinar ao céu que, por agora, bastam menos estrelas. O brilho filtra-se pelos intervalos das penas em pontos que não contam, mas acompanham. No meu abrigo, a noite canta baixo, ela diz, e o que segue não é melodia conhecida. É uma costura de sons, o arrastar de folhas pequenas, o estalo de um galho que escolheu ceder, a brisa que confere nomes aos cheiros. O fio responde com o compasso que vocês traçaram juntos. Descanso na inspiração, gesto pequeno na expiração, como uma dança à beira do sono. Você revisita, com a gentileza de quem passa os olhos por fotos antes de guardar o álbum, os lugares por onde andou. A orla do bosque, onde os murmúrios aprenderam a te chamar pelo tom. A clareira das aulas, com seu alfabeto de pontos, traços e pausas. A pedra, onde o pacto virou hábito na pele. As penas da culpa, que deixaram de beliscar. As ruas de demacia em silêncio, o padeiro e o guarda, a criança no degrau. O arco onde a luz e a sombra sentaram à mesa e trançaram juramentos. Nada volta para apertar. Tudo volta para confirmar que há um fio que te traz aqui sem pedir senhas. Se algum pensamento quiser te mostrar serviço agora, Morgana murmura, com humor brando, ofereça-lhe uma cadeira de balanço. Você oferece. Um pensamento que insistia em fazer lista aceita sentar e balança devagar. Descobre, em 3 oscilações, que não há urgência que não possa esperar amanhã. Outro, mais ansioso, procura drama. Encontra apenas uma almofada. A sombra ajuda, pondo as mãos onde o tecido puxa, como costureira paciente. O amanhecer, ainda longe, ensaia tímidos ensaios de cor atrás das árvores, como quem espreita sem querer invadir. Delicado como dedos que afastam cortinas só o necessário. O dia não é inimigo, ela lembra, sem admoestar. Ele só às vezes chega alto demais. Por isso, nos damos este véu, para que, quando vier, encontre você já com as janelas arrumadas. Você imagina amanhã como alguém que tira os sapatos antes de entrar numa casa onde muitos dormem, e isso dissolve a velha ideia de susto. O amanhecer aprende, ali, a falar com você no tom que você merece. Sob o abrigo dela, você percebe a qualidade do escuro que não nega. É um tecido que não pesa, um pano que aceita dobras. As penas mais internas trazem cheiros de pedra fria e mel guardado, lembranças de chuva naquela cidade que agora dorme melhor. Uma corrente, mais próxima do coração, faz um som que se parece a um suspiro de tudo bem. E tudo, de repente, é mesmo isso, tudo bem. Você relembra o jogo do ponto, traço e pausa. Resolve fazer um último para fechar a noite com selo. Um ponto imaginário sob a clavícula esquerda, um traço curto entre o ombro e o ar, uma pausa no meio do peito. O corpo entende e o sono sorri. É o suficiente, ela confirma, e a palavra suficiente fica mais bonita do que já foi algum dia, ganha coragem de ser completude e não sobra. Há um rumor distante, quase um reflexo, de lâmina polida, não chega, não fere. É sua memória de desafios que, no passado, o chamavam de pé. Agora, deitado, você não precisa atendê-los. Eles saúdam, à distância, o modo como você e Morgana acenderam um abajur onde antes só havia clarão. É um reconhecimento respeitoso, como vizinhos que trocam acenos pela janela aos domingos cedo. E passa. Morgana estende a mão e descansa a ponta dos dedos a um palmo do seu pulso, não encostando, apenas acompanhando a música que ali toca. O fio aprendeu a trançar, ela comenta, uma alegria calma por baixo das sílabas. Hoje, ele não te puxará para fora, te lembrará de ficar. Você fica. Um ficar que não é prisão, é pouso. Pouso que deixa asas crescerem por dentro,
do tipo que aprendem o ritmo das correntes que agora soam colares e não ferros. Se quiser, posso contar uma última história curta, ela oferece. Histórias são plantas que germinam enquanto dormimos. Você a sente com a pálpebra. Ela começa de um jeito tão simples que nem parece começo. Era uma vez uma noite que acreditava ser demais. Ela achava que precisava falar por todos os cantos, cobrir todas as janelas, fechar todas as portas. Um dia, uma criança cansada explicou que só precisava de sombra na testa e nos olhos, e o resto podia ficar desprotegido. À noite, com humildade grande, encolheu-se até caber em 2 mãos e uma canção. E descobriu que cabia também no bolso de quem dorme, pronto para ser chamado quando quisesse. Desde então, todo mundo que aprendia a chamar a noite pelo nome recebia dela o mesmo presente, um véu pequeno e fiel. A história pousa onde precisava. Você sente o presente no formato exato do que Morgana te oferece. Uma penumbra que respeita seus contornos, um abrigo que não te confunde com o medo. No canto do pensamento, um sorriso encostado na paciência. No canto do corpo, aquele peso bom de quem encontrou cama certa. Os sons à sua volta fazem uma espécie de inventário do que fica de pé enquanto você vai. Um curso de água fala de ter para onde ir. Um inseto tece sua teimosia musical por obrigação alegre. Uma folha não decide cair e, por isso, não cai, ninguém a apressa. As raízes ajustam seus braços, tornando-se travesseiro com intenção. O chão oferece a quietude que os grandes edifícios às vezes tentam imitar sem conseguir. Você é bem-vindo em tudo. Quando dormir, Morgana avisa, deixarei este véu sobre você até que amanhã saiba chegar baixo. Eu fico até você atravessar aquela porta que encostamos. Não há pressa. O sono é um direito, não um prêmio. Você entende com alívio que não precisa ser administrado. Não há relógio batendo por cima do seu nome. Só o fio, que também vai dormir, mas com uma orelha de fora para lembrar ao corpo de respirar o que precisa. Para agradecer, você não busca uma fórmula. Sente. A gratidão vai sem pele às mãos de Morgana, que a recebe não como quem guarda joias, mas como quem guarda cartas antigas. O rosto dela, iluminado pelos pontos de estrela que insistem em furar o tecido das asas, devolve um de nada que poderia curar rebanhos. O véu então baixa 1 grau. Os cheiros se organizam em camadas mais largas, as sombras escolhem um compasso menor. O mundo não some, você se ausenta dele do jeito certo, como quem diz, volto já, só vou buscar um copo d'água no poço das horas. O sono se aproxima com os pés descalços, para não fazer tropeçar tapete. Ele se senta primeiro aos seus pés, depois nas panturrilhas, sobe para os joelhos, conversa com as coxas, visita a barriga e, por fim, sopra um pouco de vento frio na sua nuca para você arrepiar de conforto. A testa a aquieta. Os olhos, fechados, mantêm um último brilho de vigília, como uma janela com fresta. Morgana a fecha devagar. Quando acordar, ela diz, e você escuta como quem ouve um recado na porta. Os murmúrios não estarão perdidos. Eles vivem nos intervalos. Você tem o fio, o nó, a trança. Tem o ponto, o traço e a pausa. Tem as penas soltas e as lembranças guardadas. E, quando o dia for grande demais, existe sempre um arco onde você inclina, para o gesto, para o repouso, e ganha o entre-lugar que respira por você por um instante. Você pensa que talvez volte cidade, 1 hora, para varrer de novo, ou a pedra para selar outras noites. Talvez ensine outra pessoa a fazer o ponto, o traço e a pausa. Talvez só durma. O talvez perde a mania de ser dúvida e ganha a vocação de promessa macia. Os braços pesam justo, as mãos desaprendem a procurar bolsos. A cabeça encontra aquele espaço entre 2 raízes que se tornam o melhor travesseiro do mundo por 1 minuto, e bastam. Morgana o olha do jeito que só quem aprendeu a ouvir antes de agir sabe olhar. Nada a corrigir, nada a justificar. Só o testemunho de alguém que decidiu que sua guarda é feita de cobertas, não de grades. Ela abre um pouco a asa, o suficiente para que uma estrela caia no chão como semente, e você, com o resto de vigília que ainda tem, deseja que da semente surja uma planta de silêncio bom. Ela há de surgir. Se ainda precisa de uma senha, ela oferece a derradeira, seu nome, amarrado à palavra que você escolheu naquela hora de nó. Diz seu nome como quem diz fica, e a palavra como quem diz vai.
Fica o que aquece, vai o que pesa. O corpo entende o idioma com tanta facilidade que você adormece dentro da resposta. Há um último saber que visita, leve, para você levar de brinde, mesmo já na beira do sonho. Amanhã não te tomará o que aprendeu hoje. O que é seu por ternura não se desalinha com o sol. Ele apenas troca de sombra. E, quando precisar de mais noite, você saberá chamar. Basta tocar o pulso, escutar o nó, variar o fôlego, fazer um ponto e um traço e, sobretudo, uma pausa. A respiração rumoreja o tempo certo. 4 batidas para entrar, 4 para sair, às vezes 5, às vezes 3, porque o corpo também inventa a música. Morgana espreita o horizonte com cuidado de quem confere se as cortinas não deixaram fresta demais. Satisfeita, reclina o rosto e, por um momento, parece dormir com você. Olhos semiabertos para deixar os passarinhos do amanhecer atravessarem sem susto. Você atravessa a porta encostada como quem passa por dentro de uma cortina leve, e atrás dela o quarto é amplo, arejado, feito de memórias que não cobram e de promessas que não pesam. Ali, o seu descanso é inteiro e doce, e a noite canta sem pedir aplauso. Durma bem, e quando quiser revisitar este abrigo de penumbra e companhia mansa, lembre que sua história espera por você no canal Vaga Lembrança.